O Grandioso Médico, por George Campbell Morgan. Capítulo 9. Nicodemos. O registro do trato do Senhor com Nicodemos é de vital importância, porque o Senhor lhe disse o que é a verdade para todos. É a única ocasião registrada em que ele revelou esse fato em palavra. A sua declaração, portanto, mostra a sua aplicação a todos os homens. Se alguém não nascer de novo, é uma afirmação geral. É comum se dizer que há, na atualidade, excelentes pessoas no mundo que não professam a fé cristã. Aqui podemos dizer, temos um homem assim, particularmente no lado intelectual. E é impressionante o fato de que foi para tal homem, não para o publicano da parábola, não para a mulher flagrada em adultério, não ao ladrão crucificado com ele, que o Senhor declarou a necessidade do novo nascimento. Nicodemos é apresentado por João de tal forma a chamar clara atenção a certas características suas. Ele diz: havia entre os fariseus um dos principais dos judeus, como se lê em João capítulo 3, versículo 1. Ser um fariseu comprova que era radical, dogmático e intolerante. As duas primeiras dessas palavras revelam características louváveis. A última marca o ponto em que a excelência se torna fracasso. O fato de que era um fariseu também significa que sua perspectiva de assuntos religiosos era sobrenatural, em vez de natural, tradicional e ritualista. Além disso, como fariseu, pertencia à ordem que se caracterizava pelo patriotismo. E novamente a afirmação que ele era dos principais dos judeus mostra que estava em posição de destaque entre a classe dominante, o que significa que era membro do Sinédrio. Tal fato é comprovado adiante na história quando encontramos erguendo a voz no Sinédrio. No decorrer da conversa, o Senhor lhe disse algo que é certamente significativo. Uma versão inglesa coloca a pergunta do Senhor como: tu és mestre? E outra diz: tu és o mestre. O emprego aqui do artigo definido sugere que, ao menos à época, Nicodemos era, para usar uma expressão conhecida, um professor conhecido. Sendo fariseu, pertenceria à escola de Gamaliel, como Saulo de Tarso. À época, ele era o mestre naquela escola para quem os homens davam atenção especial. Há, contudo, uma revelação do homem que a própria divisão do Evangelho em capítulos pode ocultar. O segundo capítulo termina com a afirmação de que havia muitos que creram em Jesus, aos quais ele não se confiava. O capítulo 3, que nos escritos de João é naturalmente uma continuação, começa: e havia entre os fariseus. E se lê em João capítulo 3, versículo 1. Essa pequena palavra introdutória, e, sugere ao mesmo tempo continuidade e contraste. Havia gente a quem Jesus não podia se confiar. E, ou mas, havia um homem chamado Nicodemos, a quem ele podia e realmente se confiou. Além disso, Nicodemos era evidentemente um homem de discernimento. Ao chegar a Jesus, disse: Rabi, sabemos que és mestre vindo da parte de Deus, porque ninguém pode fazer estes sinais que tu fazes se Deus não estiver com ele, como se lê em João capítulo 3, versículo 2. Sinais tinham seu lugar e valor para a multidão, e a natureza incomum deles era atraente. Para Nicodemos, os sinais eram prova de que Deus agia por meio de quem os realizava. Assim, seu discernimento é claramente revelado. Além disso, era homem cauteloso. Foi a Cristo à noite. Tornou-se habitual zombar dele por isso e dizer que foi um ato da covardia. Não entendo a história assim. Aqui estava alguém convencido de que o novo mestre vinha de Deus, que desejava aproximar-se dele de maneira especial para receber ensinamentos em particular.
Ele foi à noite para ter tranquilidade e privacidade. Estava familiarizado com as mensagens do passado. Conhecia a Torá, a lei, o Neviim, os profetas, o Ketuvim, os escritos. Mas aqui estava uma nova e autêntica voz e desejava estar a sós com ele. A história não pode ser lida sem a convicção da honestidade desse homem. Ele, com grande respeito e com compreensão lógica, foi sincero ao desafiar o que Jesus lhe disse. Temos dois vislumbres subsequentes dele no Evangelho de João. Um deles é encontrado no 7º capítulo, quando o Sinédrio enviara oficiais para prender Jesus, mas voltaram de mãos vazias. A voz de Nicodemos então disse: "Acaso a nossa lei julga um homem sem primeiro ouvi-lo e saber o que ele fez?" Como é dito em João, capítulo 7, versículo 51. Nessa pergunta, foi revelada a sua paixão por justiça. Encontramo-lo mais uma vez no capítulo 19, onde é visto levando cerca de 100 libras de um composto de mirra e aloés, como se lê em João, capítulo 19, versículo 39, ao sepulcro. Esses eram os presentes de amor para o corpo morto de Jesus. Assim, vemo-lo como um homem de natureza emocional e de um coração largo. O estudo todo mostra um homem finíssimo. Há três homens no Novo Testamento que sempre me parecem podem ser colocados nessa classe: Nicodemos, o jovem rico, e Saulo de Tarso. A parte de Cristo, eles foram do mesmo tipo: intelectuais, honestos, íntegros. Chegamos à pergunta de importância suprema no que diz respeito ao que o Senhor tinha a dizer a este homem. O primeiro ponto já mencionado é que o Senhor confiava nele. Havia muitos a quem o Senhor não podia se confiar. Todo o seu trato com Nicodemos é uma história na qual ele se confiou a esse homem de maneira plena e maravilhosa. A história registrada no Evangelho de João claramente revela que o Senhor lidou com Nicodemos em três etapas. Considere as seguintes observações. Nos versículos 1 e 2, Nicodemos lhe disse. E no versículo 3, lemos: respondeu Jesus. Versículo 4, perguntou-lhe Nicodemos. Versículo 5, respondeu Jesus. Versículo 9, então lhe perguntou Nicodemos e acudiu Jesus. Ao analisar essa conversa, vemos que houve três movimentos e para segui-los podemos enunciá-los da seguinte forma. No primeiro movimento, vemos Nicodemos e Jesus face a face, nos versículos 2 e 3. A seguir, vemos-los mente a mente, nos versículos 4 a 8. Por fim, os contemplamos coração a coração, nos versículos 9 ao 21. Quando estavam face a face, ouvimos a avaliação que Nicodemos fazia de Cristo. Rabi, sabemos que és mestre vindo da parte de Deus, porque ninguém pode fazer estes sinais que tu fazes se Deus não estiver com ele. Lê-se em João capítulo 3, versículo 2. É assim que Nicodemos via a Cristo. Na resposta do Senhor, temos sua estimativa de Nicodemos, colocando-o no nível humano, como alguém que representava a raça humana, disse: em verdade te digo, que se alguém não nascer de novo, não pode ver o reino de Deus. Como se lê em João capítulo 3, versículo 3. Essa era a estimativa que o Senhor tinha de Nicodemos. Com essas palavras, o Senhor lhe disse que seu conhecimento, apesar de correto, quando disse: sabemos que és mestre vindo da parte de Deus, não era levado em conta, pois não era suficiente. A fim de clarear a visão e corrigir sua apreensão sobre o reino de Deus, era necessário receber uma nova vida, uma que vem do alto. O Senhor declarou que investigações no nível terreno nunca introduziriam um homem no reino de Deus.
Esse resultado somente seria alcançado por revelação e iluminação, oriundos de uma nova vida. Assim, é como se Jesus tivesse dito a ele: ainda que eu seja um mestre vindo da parte de Deus, o homem não consegue entender meu ensinamento, a não ser que nasça do alto. Pois o homem necessita de um novo tipo de vida. Foi assim que o Senhor declarou a Nicodemos sua mensagem suprema para o mundo que corre na contramão do intelecto humano. Nenhum homem pode entender o reino de Deus a não ser que nasça de novo. A seguir, vemos Nicodemos e Jesus mente a mente. Perguntou-lhe Nicodemos: como pode um homem nascer sendo velho? Pode, porventura, voltar ao ventre materno e nascer segunda vez? Conforme lê-se em João, capítulo 3, versículo 4. Essas palavras precisam de uma consideração cuidadosa, pois revelam uma tremenda pergunta. Primeiramente, observamos que em sua pergunta, Nicodemos aceitou tacitamente o mistério envolvido nessa ideia. Ele não o desprezou, declarando que o novo nascimento não era possível. Como pode um homem nascer sendo velho? Significa que se um homem pudesse voltar ao princípio e viver no poder de uma nova vida, talvez tenha uma nova oportunidade. Mas disse ele: como pode suceder isso? Sua pergunta revela que seu senso de personalidade havia atingido a maturidade. É como se tivesse dito ao Senhor: hoje sou o resultado de tudo o que fui ontem e anteontem, até o dia de meu nascimento. Não sou somente o que era quando nasci. O que sou hoje é o acúmulo de experiências ao longo dos anos. Isso é verdade para todo ser humano. A questão passa a ser: como lidar com tudo o que passou a ser tecido para formar a nossa personalidade? Como pode um homem nascer sendo velho? Então Nicodemos ousou usar o aspecto físico para ilustrar a realidade referente à personalidade e disse: pode, porventura, voltar ao ventre materno e nascer segunda vez? Como se lê em João, capítulo 3, versículo 4. Essa pergunta não objetivava ser completa, pois o homem é mais que o físico. O objetivo era ilustrar. No aspecto físico, pode um homem ser pressionado a se tornar um embrião no ventre de sua mãe e nascer segunda vez? O argumento elaborado era que se o segundo nascimento era impossível do ponto de vista físico, também o era nos aspectos mentais e espirituais. Repito, foi uma grandiosa pergunta. Notemos agora com cuidado a resposta do Senhor. Primeiro, ele repetiu sua declaração de maneira mais completa. Respondeu Jesus: em verdade te digo, que quem não nascer da água e do Espírito não pode entrar no reino de Deus. Lê-se em João, capítulo 3, verso 5. Ao considerar essa declaração, devemos lembrar que Nicodemos certamente estava familiarizado com a pregação de João e sabia que este havia dito: eu vos batizo com água para arrependimento, mas aquele que vem depois de mim é mais poderoso que eu. Ele vos batizará com o Espírito Santo e com fogo, como se lê em Mateus, capítulo 3, versículo 11. O batismo nas águas era símbolo de arrependimento, que era a condição para que o homem tivesse remissão de pecados. O batismo com o Espírito era o fato da regeneração, a resposta de Deus para fazer frente à condição do homem. Assim, o Senhor declarou que para entrar no reino de Deus, o homem deve arrepender-se e Deus deve regenerar o espírito do homem. Então o Senhor referiu-se à ilustração do aspecto físico usada por Nicodemos e disse: o que é nascido de carne é carne, e o que é nascido do Espírito é Espírito. Lê-se em João, capítulo 3, versículo 6. O objetivo dessa declaração era mostrar que o que era impossível no âmbito da carne
é possível no âmbito do espírito. A seguir, o Senhor usou de sua grandiosa ilustração sobre o vento, mas começou dizendo: não te admires de eu te dizer, importa-vos nascer de novo. Como lemos em João, capítulo 3, versículo 7. Essa palavra chamou a atenção de Nicodemos para que ele não permitisse que seu intelecto fosse um empecilho. A própria ilustração mostra que há aspectos que estão além da capacidade do intelecto de explicar, que mesmo assim são fatos e que se deve agir em face deles. O vento sopra onde quer, ouves a sua voz, mas não sabes de onde vem, nem para onde vai. Assim é todo o que é nascido do Espírito, como se lê em João capítulo 3, versículo 8. Assim o Senhor reconheceu um mistério que vai além do entendimento do intelecto. Mas um fato tão patente como a atividade do poder de Deus, que a única atitude racional é aceitá-lo e sujeitar-se ao fato, adiando a interpretação do mistério. Chegamos assim ao movimento final. Então lhe perguntou Nicodemos: como pode suceder isto? Conforme se encontra em João capítulo 3, verso 9. Não devemos supor que essa é a mesma pergunta feita anteriormente, nem que tenha o mesmo significado daquela. O verbo usado na pergunta, como pode um homem nascer sendo velho, não é o mesmo do verbo usado quando diz, como pode suceder isto? Esta última pergunta pode ser traduzida literalmente assim: como podem estas coisas ocorrer? A primeira pergunta revela que no momento em que foi feita, Nicodemos achava que o nascer de novo era impossível de acontecer. Mas agora, tendo recebido do Senhor a admissão de um mistério e o apelo a uma ação, sua perplexidade foi causada com respeito ao método pelo qual tais acontecimentos ocorreriam. Para responder a tal pergunta, e que grandiosa resposta foi essa, precisamos de todas as afirmações que o Senhor fez até aquele ponto. Primeiramente, com um toque de sátira carinhosa, contemplando Nicodemos com toda sua intelectualidade e força, reconhecendo sua popularidade como mestre em Israel e certamente reconhecendo sua sinceridade, disse-lhe: tu és mestre em Israel e não compreendes estas coisas? Se tratando de coisas terrenas não me credes, como crereis se vos falar das celestiais? Que se encontra em João capítulo 3, versículos 10 e 12. Ele havia lhe falado das coisas terrenas, a necessidade de nascer de novo. Agora ele perguntou se Nicodemos não tinha crido naquilo, como creria se o Senhor respondesse à pergunta sobre o modo pelo qual essas coisas ocorreriam? Ou seja, se ele revelasse as coisas celestiais. Deve ser notado de que o Senhor falou a Nicodemos sobre as coisas celestiais. Ele começou no nível com o qual Nicodemos era familiar, ou seja, o conhecimento das Escrituras. E do modo porque Moisés levantou a serpente no deserto, assim importa que o Filho do Homem seja levantado, para que todos os que nele creem tenham a vida eterna. Assim lemos em João capítulo 3, versículo 14 e 15. Ao lermos essas palavras, é natural nos perguntarmos se Nicodemos, naquele momento, entendeu perfeitamente a ilustração. Não creio que a tenha compreendido, mas creio que a forma e a linguagem usadas indicaram a ele que o Senhor fazia referência à morte e que a morte envolvida era a do Mestre. O Filho do Homem deveria ser levantado. É provável que Nicodemos não tenha entendido essas palavras até o dia em que envolveu o corpo de seu Senhor com lençóis, deitando-o em meio a mirra e aloés. E mesmo então, não é provável que tenha compreendido tudo. A compreensão final deve ter chegado a ele quando o contemplou ressurreto dentre os mortos. O levantar do Filho do Homem não era somente ser levantado sobre a cruz, mas incluía a ressurreição.
Encontramos a interpretação desse fato, que inclui morte e ressurreição, quando por fim o Senhor disse aos discípulos: "E eu, quando for levantado da terra, atrairei todos a mim mesmo." Lê-se em João, capítulo 12, versículo 32. Naquele momento, portanto, ele comunicou àquele homem inquiridor o conceito de uma morte que produz vida. Essa foi a primeira das coisas espirituais. Então o Senhor passou ao fato espiritual que se encontrava por trás. Porque Deus amou ao mundo de tal maneira que deu o seu Filho unigênito para que todo que nele crê não pereça, mas tenha vida eterna. Como se lê em João, capítulo 3, versículo 16. Assim, ele declarou a verdade celestial, de que vida viria por meio do levantar do Filho do Homem, como resultado do amor de Deus ao dar seu Filho unigênito. Na sequência disse: "O julgamento é este, que a luz veio ao mundo, e os homens amaram mais as trevas do que a luz, porque as suas obras eram más." Como se lê em João, capítulo 3, versículo 19. Na leitura, percebemos uma combinação de verdades grandiosas e de grandiosos pensamentos, a saber, vida, amor e luz. Nicodemos havia perguntado: "Como pode suceder isso?" E a resposta pode ser resumida assim: "Essas coisas podem suceder por meio da liberação da vida, quando o Filho do Homem for levantado." Esse levantar é o resultado do amor de Deus à humanidade, e à luz dessa revelação, com os homens andando de acordo com ela e obedecendo-a, entram na posse dessa vida. Essas foram as coisas celestiais que responderam o segundo como de Nicodemos. Ao considerarmos o resultado dessa conversa, encontramos a Nicodemos de volta a seu lugar no Sinédrio. Não temos qualquer direito de condená-lo por isso. Cristo não chamou para viajar com ele. Não precisava dele dessa maneira, caso contrário, tê-lo-ia chamado. Como a grande maioria das pessoas, voltou à sua posição cotidiana. Como mencionado, ele é visto erguendo sua voz em prol da justiça para com Jesus. E ao final, encontramo-lo com José de Arimateia, cumprindo os últimos ofícios de amor. Contemplando essa cena, é impossível não sermos impressionados com alguns de seus aspectos. Quando o Senhor estava morto, quando seu corpo jazia na sepultura, os demais discípulos haviam abandonado o Senhor e fugiram. Mas aqueles dois discípulos secretos irromperam em uma confissão de amor, José de Arimateia e Nicodemos, e envolveram o corpo morto com os lençóis em meio ao aloés, à mirra e às especiarias. Ao considerarmos essa cena, somos advertidos de não menosprezarmos pessoas que podem nos parecer fracas no que diz respeito a uma confissão pública. Pode ser que em algum momento de crise, tais pessoas manifestem um heroísmo maior do que de pessoas que fizeram proclamações em alta voz. Ao encerrar, devemos perguntar quais são as lições que essa história ensina. A primeira que me vem à mente é que Cristo sempre se confiará a uma pessoa honesta. Se alguém, ao aproximar-se do Senhor, declarar suas próprias dificuldades, Cristo está sempre pronto a receber tal pessoa e a confiar-se a ela. Revelações, iluminação e livramentos crescerão em proporção à honestidade de quem se aproxima do Senhor. É impossível ler essa história sem ver a ênfase de Cristo sobre as limitações daquilo que é meramente intelectual. Ele não menospreza o intelecto. Suas próprias respostas provam isso. Mas ele deixou muito claro que para se ter uma apreciação de questões espirituais, deve haver algo a mais do que mera atividade intelectual. Ele revelou o fato de que é necessário que o homem nasça do alto, somente por meio da iluminação resultante desse nascimento é que se pode escapar das trevas e experimentar a plenitude de vida.
Por fim, temos em todo o ensino de Cristo aqui uma revelação que o caminho de vida para o homem é o resultado do amor de Deus, que o coloca à disposição do homem que se aproxima com esse fim e que anda na luz. Amém.